Caros amigos e amigas, nós estamos aqui nas dependências da Urcamp, né, a qual a Secretaria de Desenvolvimento, Turismo e Cultura está fazendo uma parceria, juntamente com a Emater também, e a Secretaria de Desenvolvimento Rural. Aqui acontecerá neste domingo a Feira de Produtos da Terra dos Marechais. Temos um grande número de expositores, parceiros, que estarão aqui sem custo nenhum com seus produtos, né, Carlos Kleber? Exatamente, são produtos da terra, da nossa terra dos Marechais, produtos como artesanato, hortifruti, produtos em couro, são os mais variados produtos que são feitos na nossa terra e aqui vão estar presentes durante esse dia 10, domingo, das 9 às 21, entrada franca, sem custo, com várias atividades que o Rogério vai dizer para nós aí, e que vai ocorrer durante isso aí, final da tarde ainda teremos shows, né, com o Renan Biscaglia e o Guilherme Buiú e amigos com a roda de samba. Tu gosta de samba, tio? Às vezes, né? São todos nossos convidados, então, domingo, das 9 às 21, a Feira de Produtos da Terra dos Marechais, aqui na Urcamp, Campos 2. Contamos a importância da presença da nossa comunidade, Rogério. Isso é importante eles estarem juntos, prestigiando esse evento. A Urcamp aqui nos abre esse espaço, aqui fica o nosso agradecimento, uma parceria sempre forte da Emater e da nossa SIM. O SIM juntamente tem organizado junto com o nosso Serviço de Inspeção Municipal, juntamente presente. Então é importante que a comunidade apoie, é uma oportunidade que venha com as suas famílias aqui, vamos ter aqui pula-pula, sorteio de prêmios, produtos coloniais, brinquedos infláveis, chopp, atrações artísticas, machada, que é importante também, nós vamos ter uma empresa aqui com a machada. Então é uma oportunidade para a família gabrielense prestigiar os produtos que nós estamos produzindo com muita qualidade aqui em São Gabriel. Isso aí, são todos convidados, então prestigiem. Baita abraço. E do trabalho operário